Líderes dos Delpan expressaram seu respaldo às ações em benefício de los cidadanos que tomem ao futuro governo federal a cargo de Andrés Manuel López Obrador com uma ambição responsável em seu caráter de ser a primeira força eleitoral de la oposição. Assim lo manifestaram em um comunicado conjunto panistas que respaldaram a campanha de Ricardo Anaya Y, que manifestaram a convicção, de acordo aos princípios fundamentais del PAN, de construir um melhor país para todos. Estamos convencidos de que frente ao próximo governo federal encabezado por Andrés Manuel López Obrador, el PAN deve convertir-se em uma alternativa creíble, humanista e ética que respalde aquelas ações em benefício de los ciudadanos, señalaron. Entre quienes firmaram o documento estão os ex-presidentes nacionais del PAN, Luiz Felipe Bravo Mena e Y. Cecília Romero Castilho, é o ex-coordenador político de La Campana de Ricardo Anaya, Santiago Criol, é o ex-governador de Morelos, Marco Antônio Adame, é o coordenador de Los Diputados Panistas, Marco Cortés Y. As senadoras Mariana Gomes del Campo Y. Laura Rojas, relevo de LAD e RIGEN. E a Del PAN de acordo ao Estatuto Los Firmantes de La Carta, expressaram também seu respaldo ao líder Del PAN, Damian Zepeda e Y, ao ex-candidato presidencial Ricardo Anaya, lamaram a todos os panistas a manter um diálogo respeitoso Y propositivo para fortalecer ao partido Y renovar la dirigência em los términos que estabelece ao estatuto, respeitar los plazos fijados ao estatuto para que este semestre se leve a cabo la renovação de la dirigência nacional. Respaldar a la actual dirigência nacional e Y a las dirigências estatais em los términos de su mandato para que se pueda levar una renovación del sin Y de los comités directivos estatais de forma ordenada e Y transparente, apuntaron. É o Estatuto del Partido e estabelece claramente em seu artigo 52 que el SEN se renovará el segundo semestre del ano que se celebrem eleições ordinárias federales. Lo anterior foi señalado luego de que el lunes, panistas cercanos ao ex-presidente Felipe Calderón, quienes no apoiaram las campanas panistas, pidieron unilateralmente la renuncia imediata ao actual dirigente e Y del ex-candidato presidencial. Más notícias em MSN, las mejores imágenes de las últimas 24 horas, fuente Reuters.